Fala galera, beleza? Tudo tranquilo, tudo na paz, tudo na santa paz de Deus. É isso aí, pessoal. Estamos aqui hoje para realizar mais um diagnóstico para vocês de osciloscópio e transdutores aplicado ao motor do veículo. E hoje nós estamos com um diagnóstico rápido, olha, muito rápido, tá, pessoal? Galera, eu não venho aqui no YouTube mentir para vocês não, ou querer induzir vocês, porque vocês precisam comprar essas ferramentas, aquela coisa toda. Não, galera, tá? Se vocês comprar essas ferramentas e vocês não tiver raciocínio, vocês não vão a lugar nenhum, tá? Porque osciloscópio, transdutores não conserta carro. Quem conserta carro, graças a Deus, é o mecânico, é o reparador, é o técnico, é o cara que estudou, é o cara que aprendeu, tá, galera? É o cara que assistiu ali os mais de 130 vídeos da Ex-Mecânica, um treinamento fantástico e gigantesco online para vocês. É o cara que fez igual o pessoal da cidade de Amargosa, chamou nós aqui para fazer um diagnóstico fantástico e um treinamento fantástico para que eles pudessem aprender de forma fantástica a dar diagnóstico automotivo, tá? Então faça igual essa galera, não deixe para mais tarde, leve para a oficina de vocês este tipo de tecnologia, este avanço, tá, galera? Beleza? Estamos aqui hoje com a Tuxo, já sabemos qual que é o real defeito do carro, quer dizer, um dos defeitos do carro, tá? É um carro que a gente vai ter que mexer no motor, tá? Mas eu falei assim, será que eu consigo ver esse defeito, né? Será nada, eu já sei que eu consigo ver, não o defeito, tá, galera? Eu consigo saber se eu vou tomar a decisão, se eu vou abrir o motor do carro ou não. Tá? E com essas imagens que a gente temos aqui, capturando para vocês que está logo atrás de mim, a gente vamos pegar o defeito, tá? Pessoal, esse vídeo tá muito legal, mete o dedo no like, dá de chute nele logo, se inscreve no canal, compartilha esses vídeos nas redes sociais, tá? Leva essa tecnologia para a oficina de vocês. Alex, eu posso te trazer para minha oficina? Pode, galera, tá? Basta vocês montar uma turminha aí que eu vou até aí dar um treinamento para vocês aí na cidade de vocês, tá? Vocês podem entrar em contato comigo no WhatsApp que tá aparecendo na tela de vocês, tá? E me chamar para eu ir aí, que eu vou aí e levo esse conhecimento até vocês, tá? Aquele que quiser vir até mim, conhecer a Ex-Mecânica de dentro para fora, tá? Pode comparecer aqui também no treinamento em novembro, tá? Em novembro nós estamos aqui com treinamento presencial de osciloscópio e transdutores aqui na capital de São Paulo, tá, pessoal? Dentro da capital de São Paulo, aonde se localiza a Ex-Mecânica, beleza? E galera, nós temos aí ó, uma vasta lista de ferramentas, tá? Toda a linha de transdutores, osciloscópio, atenuador, cabos, teste de bateria, agulhas, enfim, nós temos tudo que vocês precisam para o diagnóstico avançado na oficina de vocês. Leva isso para a oficina de vocês, pelo amor de Deus. Agora vem comigo, bora falar um pouco desse carro aqui. E meu WhatsApp tá aí na tela para vocês comprar, me levar, fazer o que vocês quiserem da vida de vocês. Galera, estamos com a Tuxo, tá? Essa Tuxo, o reparador que tá aqui na minha oficina, o Thiago, é monstro, tá? O cara é ligeiro, beleza? Vem estudando cada dia mais, né? Eu venho passando experiência para ele, venho trazendo essa tecnologia e tá, e pum, tá? Galera, ele já me relatou que esse carro tem biela empenada. Tentaram fazer uma injeção de combustível via borboleta nesse carro, deu um calço hidráulico nesse motor, tá? E empenou a biela do primeiro cilindro. O Thiago, como que o Thiago fez isso? Pegou uma varetinha ali do Fire, né? Fez uma medida ali, colocou aqui, colocou lá e viu que o cilindro de lá estava dando mais alto, daqui estava dando mais baixo, ou seja, biela empenada. Diagnóstico rápido e conclusivo, beleza? Mas nós metemos aqui o transdutor de vácuo na admissão, metemos o transdutor de vácuo na vareta de óleo, o TVC, olha aí que bacana, tá? Para a gente poder verificar aqui e saber se nós conseguíamos pegar mais alguma coisa. Olhando aqui na tela, nós estamos trigando pelo cabo de vela número 1, tá? E olhando aqui na nossa tela, nós temos aqui, pessoal, ó, vamos dar uma pausa nesse sinal aqui, ó. Olha aí.
Triguei pela ignição do cilindro 1, tá? 13421 de novo. O TVC 13421 de novo, tá? O TVC nós já vimos que tem pequena irregularidade aí, tá? Mas o TVA tá pra lá de Bagdá, né, galera? Tá muito fora o TVA. Quem é do treinamento aí online ou presencial da X-Mecânica já consegue ver defeitos graves nesse TVA, tá? A gente vê aí irregularidade demais. A gente vê aqui, ó. Olha esse cilindro aqui, ó. Olha isso aqui. Tá vendo? Olha aqui, galera, ó. Tá vendo? Ó. Então assim, ó. Se nós pegar um cursor aqui também, ó. Pra que usar vacômetro? Pelo amor de Deus. Tá? Olha aqui, ó. Ó. Olha aí. Aliás, vamos colocar no que tá mais aqui, ó. Vamos colocar assim, ó. Ó. Meu amigo, não tem o que fazer, ó. Nós temos desequilíbrio nos vácuos do veículo, tá? Olha aí que bacana, tá vendo? Então assim, não precisa nem ficar usando vacômetro, relógio doido lá, que sabe, tem cara que consegue dizer assim, no vacômetro eu vejo junta de cabeçote queimada, eu vejo isso, eu vejo aquilo. Pô, pelo amor de Deus, cara, para de, sabe, me ajuda, né, velho? Me ajuda, porque a gente sabe que o motor tem defeito, tá, galera? Mas isso aqui, ó, não é uma ferramenta de raio-x, beleza? Quando tu pega teu braço aqui, se eu pegar meu braço aqui agora, com raiva que eu tô aqui, ó, pegar meu braço aqui, ó, chegar nesse carro aqui, ó, e eu bater meu braço aqui, ó, eu vou quebrar meu braço. Agora, dentro desse braço aqui, ó, tem osso chamado rádio, tá? Tem osso chamado tíbia, tá? E por aí vai, né? Eu não sou da medicina, não. Mas, se eu botar aqui, eu vou saber que tá quebrado. No toque eu vou saber que tá quebrado. Mas, como que eu vou saber realmente se esse braço tá quebrado ou não? É quando eu fizer o raio-x, a ressonância, a tomografia, né, galera? A mesma coisa é o carro. Eu já sei, olhando pelas imagens, que esse motor está quebrado, beleza? Esse motor aqui está quebrado. Agora, eu só vou saber a real causa quando eu começar a desmontar e aferir peça por peça, medir peça por peça, para eu saber quem está ruim, quem precisa ser trocado, beleza? Então, este motor aqui está comprometido 100%, tá? Não sei se vocês conseguem ouvir, mas o motor tem um barulhinho, tá vendo? Beleza? Então, esse motor aqui já era. Tranquilo? Então, assim, para esse motor aqui, o diagnóstico termina aqui, com simplesmente 2 imagens, tá? Já foi feito o teste de entrada falsa de ar, já foi feito o teste de sincronismo, tá? O carro tá no ponto, não tem entrada falsa de ar, tá? Não tem nada que pudesse interferir nessa imagem aqui. Então, a gente chegou à conclusão aqui que esse motor aqui, por inteiro, vai ter que ser aberto e ser conferido. Beleza, galera? Olha aí que bacana, diagnóstico fantástico e rápido aí, tá? Logo mais quando os meninos abrir aqui, a gente vai poder tentar fazer um vídeo aí pra vocês. Se eu tiver por aqui, a gente vai fazer um vídeo aí pra vocês, mostrando pra vocês as condições desse motor. Qualquer coisa nós faz aí vídeo 2, né, da Tuxo. Beleza, galera? Tranquilo? Tá aí pra vocês mais um diagnóstico conclusivo e acerteiro aí da equipe X-Mecânica, né? Porque se os meninos não pegam mecanicamente, né, manualmente, né, eu pego na tecnologia, tá? Então aqui não passa nada. Tanto você, reparador, que quer levar essa tecnologia para a oficina de vocês, tá? Basta entrar em contato com nós no WhatsApp 11 961 14 18 10, que nós temos tudo, né? Treinamento e tudo mais, tá? E você, proprietário, que quer levar o seu carro em uma oficina que diagnostica o teu veículo com maior precisão e assertividade para tu trocar somente aquilo que está ruim no teu carro, também chama nós nesse WhatsApp aí e traga seu carro para a X-Mecânica, beleza? Transdutor de compressão colocado no cilindro 1, que é o cilindro que está com a biela empenada, que está com o maior defeito, tá? Permaneci o transdutor de vácuo na admissão, permaneci o transdutor de vácuo na admissão, o transdutor de vácuo na vareta de óleo. Aqui na tela, olha aí, galera, ó, a imagem, tá? Olha a imagem aí, ó. 2.7 volts, tá? 2.7 volts, transdutor de compressão. O TVA tá bagunçado demais. Vamos lá. Vou soltar aqui o play de novo. Vou soltar o play, tá? Ó, o meu cursor, vou deixar em cima certinho aqui da linha, tá? Deixei meu cursor ali em cima da linha certinha, tá? Vou dar partida no carro. Só que agora eu vou mudar o transdutor de compressão do cilindro 1 para o cilindro número 4, beleza? Transdutor de compressão colocado no cilindro 4, ó.
Vamos apertar pause aqui, ó. Tá nas mesmas configurações, tá, pessoal? Vamos apertar pause. Tá nas mesmas configurações, tá? Agora vamos lá desligar o carro. Vamos aqui desligar o carro. Só para vocês verem como os transdutores é coisa top, tá, galera? Ó, aqui, ó. Tá nas mesmas configurações. No cilindro 1, tava dando 2.7 volts. No cilindro 4, tá dando 3.45. Ou seja, quem é maior, né? Quem é que tem mais pressão? É o cilindro 4. Beleza, galera? Então, nesse caso, a gente tem o cilindro 1 com perda de compressão. E por que será que ele está com perda de compressão, né? Por que será que o cilindro 1 está com perda de compressão? Por que será que o TVA está dando pior gráfico no cilindro 1 também, né? Então, com isso, a gente chega à conclusão que, né, o defeito... A gente já sabe que tem um defeito grave no cilindro 1, tá? A gente já sabe disso, beleza? Que tem um defeito grave no cilindro 1. Nós já usou o gerenciamento diagnóstico, já sabemos que a biela está empenada no cilindro 1 devido ao calço hidráulico, tá? Por isso que a gente não está nem deixando o motor muito tempo em funcionamento, tá? E aqui a gente vê, ó, a imagem, né? Transdutor, ó, 1, 3, 4, 2, 1 de novo. Ó como é fiel o transdutor, ó. Ó, ele pegou o defeito aqui, a imagem parece que eu recortei ela daqui e colei aqui, ó, que deu exatamente a mesma coisa, tá? Com isso, a gente tem um defeito grave no cilindro 1 mostrando no TVA, nós temos pequenas irregularidades no TVC também, tá? E nós temos o transdutor de compressão no cilindro 4 com maior pressão, tá, pessoal? Cilindro 4 com maior pressão. Então, com isso, a gente chega na conclusão de que esse veículo está, né, sincronizado e, ao mesmo tempo, o veículo também tem um defeito de alguma coisa no primeiro cilindro. Como a gente já gerenciou o diagnóstico, nós já sabe que é o defeito no cilindro 1, que é a biela empenada, né? Mas se a gente não soubesse, nós podia condenar esse motor tranquilamente, que a gente ia desmontar e achar defeito, tá? O TVA, tanto na parte do vácuo máximo, abertura de válvula de admissão, fechamento de válvula de admissão, tá tudo irregular, tá uma bagunça. Ou seja, esse é um veículo com motor condenado, beleza? Então, mais uma vez, o osciloscópio e os transdutores provando que eles têm que estar na oficina de vocês. Corta pra mim. É fantástico, né, galera? É sensacional. É esplêndido. É só o ouro. É perfeito. Alex, pelo amor de Deus, eu vou jogar meu scanner fora, cara. Eu preciso dessa ferramenta. Não faça isso, pelo amor de Deus. Você precisa do teu scanner mais do que nunca. Tá? Alex, eu vou jogar meus manômetros que eu tenho na minha oficina tudo fora. Eu não preciso de manômetro, cara. Não faça isso, tá? Não faça isso. Porque uma coisa agrega a outra, tá? Então, pessoal, o que vocês não podem fazer é não ter o osciloscópio dentro da oficina de vocês. O que você não pode fazer de jeito nenhum é ouvir o camarada chegar no Instagram e falar assim, ó: 90% dos defeitos é resolvido com scanner. Não é, pessoal, depende. Às vezes, no final do mês, 90% dos defeitos tu resolveu com osciloscópio. Vai ter outro mês que 90% tu resolveu com scanner. Vai ter outro mês que 90% não precisou nem de um nem de outro. Entendeu? Mas é fantástico, tá? É isso que eu queria passar para vocês hoje aí, tá? Galera, olha, dá essa força pra nós, cara. Não chega aqui só assiste o vídeo e vai embora, não. Nós temos muitos outros vídeos legais. Se inscreve no canal, tá? Se inscreve aí no canal. Compartilha esse vídeo nas redes sociais de vocês. Nosso canal aí, cada dia mais vem crescendo. Mas quanto mais crescer, melhor. Pega a patinha do cachorro, bota lá pro cachorro se inscrever também. Escreve o cachorro, escreve o gato. Escreve a mulher, o filho, o papagaio. Escreve todo mundo aí no canal aí. Beleza?
Pessoal, fiquem todos com Deus, tá? Muito obrigado a todos e, mais uma vez, fui!